Oi, gente amiga da web, eu sou o Reinaldo Cruz e estou aqui na Rádio Versátil Questão Brasil, nos blogs Questão Brasil e nos vídeos da TV R. Já não é mais segredo para ninguém que o Flamengo tem interesse sim em Adriano. O Flamengo está de portas abertas para receber Adriano, disse o vice-presidente de Relações Externas, Walter Joaquim, que vai propor ao atacante que se recupere na Gávea antes de pensar em assinar um contrato. No entanto, a brecha deixada desde sua saída do Corinthians, Adriano disse que já foi procurado por um rival do Flamengo no Rio de Janeiro. No que diz respeito à forma de jogar e à forma de atuar, é o que nós estamos esperando. Não sei, como é que eu vou falar uma coisa que eu não sei? Pode ser, pode não ser, não sei, a gente nunca sabe. Futebol acontece tudo. Né? Seria um fato diferente, um ídolo como ele é, um imperador, um jogador que a gente tem um respeito muito grande pelo que ele fez e pode fazer pelo futebol, deu um título brasileiro, um jogador diferenciado. Quer dizer, esse jogador é um jogador diferenciado, a gente tem que ter muito cuidado quando a gente falar de Adriano, porque ele é um ídolo, é um jogador que a gente aprendeu a admirar, a gostar, e saber do seu potencial, e saber daquilo que ele representa para o Flamengo. Mas nós temos que ter calma, não foi nada, não tem ainda, não aconteceu nada. Quer dizer, as notícias estão saindo de um lado e do outro, mas eu, sinceramente, não estou sabendo de nada. Você acha que ele pode ser? É uma pena você não ver esse jogador dentro de campo. Porque mesmo ele com dificuldade, ele entrou no jogo do Corinthians e praticamente deu título naquele gol que ele fez contra o Atlético Mineiro. Foi ali. É um goleador, né? Ele nasceu para fazer o gol, né? A bola procura ele, cara. Tomara que ele se recupere. E vai ser legal para todo mundo. Bom para ele e bom para nós que gosta do bom futebol. Agora vamos aguardar. Vamos ver o que vai acontecer. Esperar mais um pouquinho.